Olá pessoal, boa tarde. Eu só quero avisar que os comentários de hoje no direto que eu fiz no YouTube e neste vídeo, os comentários que eu vi a partir de hoje, vão ser retidos os comentários porcos e ordinários aqui no meu canal, seja nos vídeos, seja nos diretos, vão ser retidos. Eu estou farto de algumas criancinhas que hoje no direto estavam a insultar. Isso, essas pessoas não passam de uma criança, de 2 aninhos. Aliás, de 1 aninho só. As crianças de 1 aninho não sabem o que fazem. Não sabem o que fazem. Simplesmente, os que tiveram a chamar nomes no chat do direto hoje de manhã são umas criancinhas de 1 aninho, e esses que estiveram no chat chamar nomes são criancinhas de 1 aninho e não sabem o que fazem, ok? Logo haverá mais um vídeo porque tenho que fazer mais vídeos.